PurpleMed 2048. Nesse vídeo vai ser um dos vídeos mais completos que você vai achar no YouTube. Eu vou explicar para vocês passo a passo de como funciona para você ganhar dinheiro no aplicativo PurpleMed 2048. Pessoal, muita gente está me perguntando também se ele paga ou não paga, para você ficar super ciente de usar o aplicativo ou não. Pessoal, preste bem atenção. Tem que saber se o aplicativo paga ou não paga. E nesse vídeo vou apresentar o aplicativo para vocês e dizer para vocês se realmente paga ou não paga, passo a passo mesmo. Pessoal, antes de mais nada, a única coisa que eu peço para vocês é só deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações. Isso é muito importante para mim e para o crescimento do canal. Muito obrigado a cada um de vocês que fez isso por mim. Muito obrigado mesmo, pessoal. Mas vamos lá. O aplicativo é esse aqui, ó, que é o PurpleMed 2048. Inclusive, ele tem acesso antecipado, quer dizer que ele não foi lançado ainda. E essa empresa aqui, ela tem somente esse aplicativo lançado dela. Então é uma empresa assim que tem um aplicativo só. Aqui tá falando que ele é baixado mais de 500 mil vezes, né? E aqui tá falando o seguinte, ó, ganhe dinheiro real. Que fala que R$2.500 e na wallet R$5.000 através do PicPay. Tem que ganhar recompensa e tudo mais. Engraçado, peça maior pontuação. Aliás, dê essa maior pontuação. Tem aqui, ó, fala também, é toque para soprar. Toque, toque, em soprar tudo. A tradução deles é bem ruimzinho mesmo. Ó. Incrível jogo fácil para ganhar dinheiro. Mas beleza, ó. Vamos entrar aqui no aplicativo para a gente ver como é que funciona, né? Que esse aqui foi somente a apresentação do aplicativo. Ó, vamos clicar aqui em jogar. Inclusive no layout dele, pessoal, vocês viram aqui que está em outra língua. Essa língua aqui eu creio que seja, não sei, da Rússia. Eu não sei qual língua que é. Essa aqui é a página de início que aparece pra gente, ó. Aqui aparece um local pra gente estar jogando. Aqui embaixo aparece alguns anúncios. E aqui fala assim, o Next, que é o próximo que vai cair pra gente, né? O intuito do aplicativo é o seguinte. Você colecionar, você, ó, basicamente juntar números pares que são interligados. Por exemplo, 2, 4, 8, 16. Sempre vai ser o dobro do número par que tem. Para você conseguir 2048, que eu creio que seja o máximo, né? Que o aplicativo chama PurpleMed 2048. O nome já fala no aplicativo, que é basicamente você ganhar dinheiro, ó. Você vai fazendo dessa forma, o que acontece? Quando você for fazendo esses combos, a partir dos combos, você vai estar fazendo o seu dinheiro. Vai aparecer alguns anúncios de vez em quando aqui, ó, que não são anúncios frequentes, mas por exemplo aqui, ó, vou continuar jogando um pouquinho para vocês verem como é que funciona, ó. Vai aparecer alguns anúncios e através desses anúncios vão perguntar se você quer ganhar dinheiro ou não. Você tem que apertar para ganhar dinheiro, por isso se você apertar que não, você não vai ganhar dinheiro, obviamente, né? Aqui, ó, vou estar clicando aqui, papapá, eu creio assim que daqui a pouco aparece um anúncio aqui. Mas no seu caso, não sei se vocês repararam, mas no meu caso aqui ele não tá aparecendo nenhuma opçãozinha de dinheiro aqui do lado, né? Não tá aparecendo nenhuma opçãozinha de dinheiro aqui do lado. O que acontece? Para alguns celulares eles não aparecem. Mas no seu vai aparecer igualzinho, tá aqui, ó, pessoal, ó, que é igualzinho, tá mostrando aqui na demonstração no aplicativo na Google Play. Vai mostrar direitinho para vocês dessa forma que ganhar dinheiro real. Aparece aqui o valor de R$2.500 e inclusive você pode transferir pro seu PicPay ou PayPal também, né? Que PayPal hoje é o mais famoso. Mas aqui tá mostrando o PicPay, que é muito bom, né? Que eles esse aplicativo, logicamente, ele não é do Brasil, ele é de fora. E eles sabem que no Brasil a gente utiliza bastante o PicPay, o Nubank, o PayPal e talvez transferência bancária. Mas eu acho que eles não colocam. São somente esses três mesmo: Nubank, PicPay ou PayPal. O PayPal é o mais famoso de todos, obviamente, né? E aqui, basicamente, você vai estar girando e vai estar acumulando esses pontinhos aqui, ó. Algumas pessoas já conseguiram sacar. Inclusive, vou estar falando para vocês nesse momento, não pulem o vídeo, pessoal. É para vocês saberem se vocês realmente vão ser pagos ou não vão ser pagos através desse aplicativo aqui. Que é muito importante saber se realmente vão ser pagos ou não. Porque tem diversos aplicativos que vão te enganar. Sim, pessoal, tem diversos aplicativos que vão te enganar. E você precisa saber se você realmente vai ser pago ou não. Porque eu te falar uma coisa, pessoal, olha para vocês verem. Esse aplicativo aqui, ó, ele tem diversos anúncios. E o que acontece nesses anúncios? Vão aparecer anúncios que vão falar que você vai ganhar dinheiro de verdade. Mas isso é totalmente mentira. Esse aplicativo aqui, vou falar para vocês ainda. Mas os anúncios, a maioria desses anúncios, são totalmente mentirosos. Você não deve acreditar em anúncios que aparecem
dentro desses joguinhos aqui, porque são anúncios enganosos que as pessoas vão te enganar. Inclusive, esse aplicativo aqui, ó, ele não paga usuários, me pagou uma vez só, mas não me pagou nunca mais. Mas inclusive tá aparecendo aqui como propaganda, né? Não vou falar o nome dele, mas vocês já viram qual é o nome dele. Mas pessoal, é muito importante mesmo vocês saberem que esse aplicativo aqui, se ele paga ou não, que eu vou falar pra vocês agora. Algumas pessoas já fizeram um teste desse aplicativo aqui, já sacaram o aplicativo aqui, mas infelizmente esse aplicativo aqui não paga. Mas pera aí, pessoal, pera aí, que eu tenho uma solução para vocês estarem ganhando dinheiro. Esse aplicativo que infelizmente ele não paga, mas existe outro aplicativo, que inclusive é o melhor aplicativo do momento, que chama-se TikTok Lite. Sim, pessoal, vocês já viram meu valor aqui já, vocês vão estar baixando aqui no primeiro link de edição, que vai ser aqui, ó, download do aplicativo citado no vídeo. O download do aplicativo citado no vídeo é do aplicativo TikTok Lite. Por que isso, pessoal? Porque é o único aplicativo que você realmente vai estar ganhando dinheiro, e sem contar com o TikTok Lite, ele é novidade, pessoal. Ele é novidade mesmo. Pouca gente tem baixado ele. TikTok Kawaii, todo mundo basicamente tem aplicativo baixado já. Mas o TikTok Lite, não. Você vai vir cá, vai clicar aqui em baixar aplicativo. Quando eu fizer isso, você vai estar digitando um código que aparecer aqui para vocês, que é o K672559755. Esse código, pessoal, você vai estar digitando dentro do aplicativo TikTok Lite. Vai aparecer uma opçãozinha para vocês aqui, ó, abaixo aqui, para vocês estarem digitando esse código. O TikTok Lite é um dos poucos aplicativos para você realmente ganhar dinheiro. Porque esse valor aqui, sendo aqui, ó, de 3 mil reais, ele realmente paga. Inclusive, você vai clicar aqui nele, por exemplo, aqui, ó. Aqui vai vocês verem o meu saldo total que tenho aqui, né? Você escolhe aqui, por exemplo, 3.300. Clica aqui em sacar. Vai aparecer algumas opções de saque para vocês. Eu vou estar adicionando aqui um método para vocês, mostrar para vocês como é que funciona. E vou estar sacando aqui, ó, pelo PagBank. PagBank eu acho o mais legal aqui deles. Ou também tem pelo Pix. Você pode estar super tranquilo em qual utilizar um aplicativo aqui, TikTok Lite. Ele realmente está pagando, já pagou diversas vezes. Eu, é um aplicativo que eu super recomendo. E voltando a falar do aplicativo Purple Merge 2048. Aqui, ó, voltando aqui nele. Inclusive comigo não está aparecendo nenhuma opçãozinha de estar... ganhando dinheiro aqui, não sei o porquê, mas se você utilizar esse aplicativo, você vai perder seu tempo, vai perder seu tempo com utilizando um aplicativo que não paga. Seja vocês, todo mundo aqui que está assistindo esse vídeo, não utilizar o aplicativo e utilizar apenas o aplicativo TikTok Lite, que já foi pago. Inclusive, tem diversas provas de pagamento no meu canal, para quem sabe, quem quiser saber, ó, tem diversas provas do canal aqui, ó, no aplicativo TikTok Lite, porque ele realmente está pagando todo mundo. E eu sugiro vocês, se cada um de vocês estiver assistindo esse vídeo, a ganhar dinheiro com o aplicativo TikTok Lite. Mas é isso, eu vou falar pra vocês, espero vocês no próximo vídeo. Até mais, um abraço e fui!